Olá, tudo bom, meninas? Começamos a live aqui no YouTube. Fizemos alguns testes na semana passada e hoje deu tudo certo. A gente fez uma proposta bem bacana para vocês nessa semana da live Mulheres Reais da Debru. Então, temos colaboradoras. A gente está fazendo essa campanha na empresa porque a gente quer aproximar muito mais a família Debru de vocês, nossas clientes. Então, a gente começou comigo, vocês já conheceram a Yasmin, do financeiro, eu faço parte do Estilo, junto com a Camila, e hoje temos duas colaboradoras aqui, que elas vão se apresentar rapidinho para vocês conhecerem elas também, tá bom? Oi, tudo bem? Tudo bem? Vocês? Boa tarde. Sou a Giane, sou do RH da Debru, e faço parte dessa empresa da Debru. Eu trabalho na Debru, na logística, e eu faço parte das mulheres reais. A gente criou essa proposta de looks antes um pouquinho de falar sobre os looks, um pouquinho aqui para vocês. Super positivos, fizeram algumas críticas, a gente vê e atende todos, a gente estamos, né? Somos seres humanos, erramos e estamos aqui para consertar. Então, a gente fez a live um pouquinho diferente hoje, a gente vai manter uma distância, então eu vou falar daqui, aí vai por outra câmera ali, vai ficar do ladinho da tela, e eu vou explicando um pouquinho de longe, mas não vai comprometer em nada. Então, a câmera vai aproximar, a gente vai mostrar, vai focar nos detalhes, vamos falar de preços, de promoções, hoje vai ser legal a live, tá? Então, a proposta desse look que a gente montou para vocês agora, esse primeiro look, a gente quer trazer a realidade. Na verdade, a gente quer mostrar não só a idade, enfim, a característica, o biotipo. A gente vai mostrar como as peças e a transformação do look fica bacana em qualquer biotipo, qualquer mulher, de qualquer tipo. Então, é isso. Na Giane, a gente fez com uma calça jogging. Então, ela tem essa perna um pouquinho mais justa. Aí, o cós também tem um elástico. Essa calça é a nossa calça jogging tradicional, que vocês amam ela, a gente faz diversas coleções, a gente faz com muitas variações de tecidos e a gente traz novidades na modelagem também, mas assim, o vestir dela vai ser sempre o mesmo. Aí na parte de cima a gente tem essa bata com essa modelagem morcego, ela tem esse nozinho, a gente fez essa proposta do nó um pouquinho na lateral, por quê? A gente sabe que quando tem muita amarração, fica aquela, né, muita informação aqui nessa parte, chama muita atenção. Então, para desfocar um pouquinho, a gente pôs a amarração um pouco para o lado. Tem a amarração da calça, que é super fininha, então não atrapalha em nada. E aí, essa peça também é num tecido de lese de malha, que é super confortável, vocês amam. Ela tem esse detalhe na manga também, com esse recortezinho, que é uma graça. A gente fez a composição também no colo com o colar. Por quê? Por ter essa gola canoa, a gente quer alongar. É isso, o objetivo é deixar a aparência, o visual, muito melhor. Então, a gente colocou esse colar alongado, que ele, né, deixa o colo mais um pouquinho mais marcado, então, evidencia mais e fica super, super bonito. Easy, a gente fez a composição dela com esse look, calça flare. Aí, essa calça também é uma calça super coringa da nossa estação. A gente, vocês conhecem, as nossas clientes sabem dessa... O tecido também, ele encorpa bem o corpo. Essa calça flare, ela vem solta do joelho ali para baixo. Então, não é aquela calça flare que fica super justinha no joelho e às vezes incomoda ou marca muito o corpo. Então, para você trabalhar, para você se sentir mais confortável sentando, é incrível. Aí, a gente fez essa proposta com um cinto encapadinho. Então, ela é encapada no mesmo tecido. E a proposta que a gente quis é a mesma blusa que a gente estava usando. A gente colocou ali a calça da mesma cor, só que a parte de cima é a mesma. Aí na Denise a gente já colocou esse colar um pouquinho mais alongado, com essa correntinha mais fininha, esse rabo de gato ela chama. Mas é aquela super confortável, mais fechadinha, que não fica pegando no pescoço, não puxa no cabelo. Ela é ótima, tá?
E ela tem esse pingente de metal também, fundição, que é incrível. E os acessórios da Debrun são todos exclusivos. A gente já comentou, mas fica bacana ressaltar que são todos desenvolvidos aqui pela Debrun, tá? É isso, né, Dê? Eu vou falar mais um pouquinho do tecido dessa calça. Ela é uma malha mais encorpadinha, mas o perfil do tecido por fora, ele é um tecido mais, como eu posso dizer, creponadinho. Então, ele tem esse creponadinho no tecido, que também é muito legal. E o shape da barra também, comprimento, é legal falar, o comprimento das barras das nossas flares, elas são medianas. Então, mesmo que você seja mais baixinha, precise fazer uma barra, ela não vai ficar tão mais curtinha. Então, o comprimento dela é ideal. E a gente fez a mesma coisa com o lacinho da Denise ali na lateral, que a gente colocou, porque tem um cinto, então ela não fica toda aquela informação ali em cima do cos, tá? Vou passar uma informação aqui super bacana para vocês, que a gente continua, mesmo, eu não sei se a informação já chegou para todos, mas eles autorizaram a reabertura de alguns comércios, então a gente está abrindo das 11 às 15, das 11 às 3 da tarde, mas mesmo assim a gente não deixou de atender pelo WhatsApp, pelo delivery da loja, a gente ainda está fazendo a malinha delivery, então chamem vocês para uma peça aqui na nossa live, que está sendo opções enquanto a nossa live está rolando, então acompanhem, tá? Peçam numeração, a gente vai falar aqui alguns preços, mas dessa vez a gente também, foi uma coisa que vocês pediram muito na última live do Instagram, a gente vai colocar os valores também das peças, tá? Então, não fiquem agoniadas, mas caso queiram saber agora, também sem nenhum problema. Legal, vocês também gostaram de alguma coisa? Se está assistindo pelo celular, uma televisão, dá um print, tira uma fotinho da televisão, da tela onde vocês estão assistindo, no computador, e mandem para as meninas. A gente está atendendo no WhatsApp. E melhor ainda também, a gente está fazendo drive-thru do Dia dos Namorados. A gente sabe que a gente está nessa data comemorativa, super especial para quem é casado, para quem é namorado, para quem namora agora recente, tá ficando, quer presentear, tira um print, manda pro namorado ali como quem não quer nada, entendeu? Olha, gostei disso aqui, olha que peça linda que eu vi na live da Debrun hoje. A gente vai mostrar mais um lookzinho aqui, rapidinho para vocês. A Giane, ela tá vestindo essa calça skinny. Ele é um tecido de suede, tá? A gente já mostrou, acho que em algumas fotos, mas é legal mostrar a opção de como os looks se transformam, né? Como as peças se transformam na montagem dos looks. A gente colocou essa t-shirt podrinha nela. Ela tem esse decote V ali, super bonito, valoriza muito o colo. E ela é um tecido, uma malinha podrinha muito gostosinha, porque ela é uma trama tipo tricôzinho. Então não é uma viscolaica lisinha. Ela tem essa característica do tricô que também agrega muito na aparência da peça. Fica muito linda. Tem esse detalhe de renda no decote, que é bem legal. Aí a gente fez a composição também, que a gente sabe que está muito em onda essa questão do color block, de uma cor só. Então a gente fez a composição com aquele cinto. A gente sabe que essa calça ela não tem passante. Mas o bacana desse cinto é que como ele não tem fivela, ele tem a fivela, mas não tem o ganchinho. Então, por ser um cinto de couro um pouquinho mais durinho, você pode ajustar ali e você consegue manter ela em cima de um vestido, por exemplo, de um cardigan que queira colocar por cima, de uma jaquetinha, fazer um truquezinho style, fica super legal. Então, a composição fica bem bonita. A Giane também linda, mostrando a mulher de Brum Real. É legal ressaltar que, assim, cada uma aqui tem o seu biotipo. A Denise tem o biotipo dela, ela veste um M, calça 40, 42, dependendo da modelagem da peça. A Giane, a mesma coisa, ela veste um 42, que é um G, ou 44, dependendo da modelagem, né, gente? Mas ela veste blusas M também. Cada uma eu vou falando. Como a gente fez a montagem aqui, eu sei mais ou menos a numeração que a gente separou para elas e eu vou falando um pouquinho. Que nem essa blusinha que a gente tá usando é uma blusinha M, mas a gente tem até um GG de alguns modelos, tá? E essa calça é uma calça G pra Giane, tá? Vou explicar um pouquinho como funciona a malinha, tá? Pra vocês.
Funciona assim, vocês mandam pelo WhatsApp, na verdade, algumas clientes de Brum, que já são atendidas há bastante tempo aqui, elas sabem como funciona, as meninas também entendem, lembram o gosto de cada cliente, então as meninas aqui são super atenciosas, tá? Então, mas você viu alguma coisa aqui na live, viu alguma informação do e-commerce, que a gente ainda está com o e-commerce também funcionando, tem o atendimento lá normal, até inclusive enquanto está rolando a live, elas estão lá aguardando vocês. Gostou de alguma peça? Manda a numeração, manda foto, pode perguntar tamanho. As meninas vão separar todas essas peças que vocês escolherem. Elas vão mandando foto ali pelo WhatsApp para vocês. Elas fazem a malinha e o motorista aqui da empresa leva até vocês. Então, chegando em casa, você prova a peça. O que você gostar ou não servir, você pode mandar para as meninas. Elas vão estar em pronto atendimento, então vocês podem ir mandando. E elas vão atender vocês e tirando dúvidas de tamanho, valor, como que a gente pode fazer a forma de pagamento, parcelamento, tem tudo isso, tá? A gente tá com um canal aberto para fazer esse atendimento da Marinha com vocês, tá bom? Vou falar aqui desse outro look da Denise, que também está maravilhosa. Essa calça é incrível, gente. Ela é uma calça jeans, é uma sarja bem molinha, então ela é super confortável. Ela é uma calça clochá. A característica do clochá é isso, esse cos mais altinho, mais larguinho, com essa amarração que vira um franzidinho, tá? A característica do clochá é essa. Ela tem essas preguinhas ali na altura do quadril, que também dá todo um charme, mas você vê que não dá muito volume, não aumenta o quadril, porque tem muitas pessoas que também não querem que aumente o quadril. Mas a gente tem vários truques de disfarçar ou aumentar para quem queira também, né? A gente fez o truque da barrinha viradinha, então ela é uma calça skinny, também é uma das características da calça crochá, que a gente fez essa virinha ali, essa dobra, mas você pode deixá-la solta também, caso você queira usar com tênis ou com uma botinha. Aí na parte de cima, a Denise tá com esse tricôzinho lindo, ele tem essa característica na trama de caneladinho, mas ele tem essa transparência também, que fica super sexy. Para aquelas que queiram esconder um pouquinho, ou se sintam incomodadas, né, com essa questão de aparecer um pouquinho sutiã, você pode colocar uma regatinha por baixo. Mas enfim, é super discreto, tá, esse detalhe. Aparece pouca pele, a altura do sutiã tampa bem direitinho. Então, ok, colocou um sutiã da cor da peça, tá tudo certo, tá? Agora, mais altinha. O cabelo tem uma distância bem considerável, tá muito mais do que o certo, né? Então a gente tá bem segura aqui, tá? Dá uma viradinha só pra me mostrar o bolsinho. Ela tem essa lapela da calça falsa, que também, assim, é numa altura ideal. Então ela deixa o bumbum mais comportado, para aquelas que também não gostem que o visual, né, da parte traseira da calça fique muito exposta. Então ela tem esse detalhe, mas também deixa o bumbum incrível essa calça. É isso, Dê? Vou explicar mais uma vez, só finalizando aqui, sobre a malinha, tá? O motorista da empresa, ele leva a malinha para você, você prova na sua casa, tira todas as suas dúvidas pelo WhatsApp, e assim que você provou tudo, tá tudo certo com essa malinha, você pode mandar o WhatsApp, ligar aqui nas lojas que as meninas estão atendendo, e ele vai retornar e vai buscar até a sua casa a malinha de novo. É isso, tá? Ele leva a maquininha também para você passar o cartão. As meninas já passam todo o procedimento, qual o valor que ficou, elas já fazem toda a somatória. Se caso você se sentir segura também, as meninas passam aqui, tá? Você pode passar o número do cartão. Elas mandam foto, tudo bonitinho da sua compra, porque às vezes também tá mais longe, ou o cartão não tá em mãos, enfim. Para qualquer situação, a gente tem a solução aqui na Debrum para vocês, tá bom? Vou falar mais um pouquinho de um outro look aqui da Giane, que está linda. E uma coisa super legal de falar para vocês é que, assim, por exemplo, essa calça bag, acho que muitas pessoas têm aquela sensação ou impressão, às vezes, por não usar as peças, de achar que é uma calça muito jovem. Ai, bag é jovem, é street style demais, para mim não combina. Então a Giane colocou, a gente fez essa composição incrível, que ela amou, inclusive, tá? A Giane já vai levar várias peças daqui, que ela é assim, vai provando e a gente já leva tudo. Então a gente fez essa composição com esse cinto, ele é um veludinho azul, ele tem essas faixinhas ali no acabamento, que é muito bonito também. Essa calça jogging, ela tem esses cuidinhos na lateral, que deixa a peça super diferentona também, mais fechadinhos, porque tem aquela questão de cuidinho começar a rasgar depois e ficar aqueles buracos enormes na peça, né?
Então, elas são alguns lugares mais estratégicos e o cuidinho mais fechadinho. Então, não corre o risco da peça se estragar com o tempo nas lavagens. Aí, a gente colocou esse blazer por cima, que é lindo. Ele tem essa manga ali na lateral, a parte de cima, com volume princesa, que tá super em alta. Mas, assim, como ela é um blazer com uma malha, ela é uma malha, então você pode puxar, você consegue fazer a dobrinha para deixar um truquezinho mais elegante, para ficar mais confortável e mais maleável, tá? Pode, tira. Ela vai tirar aqui o blazer para mostrar mais os detalhes da calça e da blusa da parte de baixo, tá? Essa parte de baixo que a Jenny tá usando, da calça, incrível, dá uma viradinha de novo, gente, para mostrar a parte traseira. Ela tem essa lavagem um pouquinho mais uniforme, com essa manchinha ali em cima, mas também é bem bacana. Uma lavagem super tradicional, bem bonita, né? O bolso também é bem colocadinho, um pouquinho menor, então isso valoriza muito o bumbum, deixa aquele bumbum harmônico, nada muito vulgar, ou também, né, que às vezes dá uma chapadinha no bumbum, que fica muito estranho. A parte de cima, ela tá com essa blusinha canelada, uma malha canelada da Debrun, exclusiva, todas as peças. Ela tem esse corte que a gente chama de cava americana, né? Que é um pouquinho mais fechadinho aqui. E também é legal ressaltar que, assim, às vezes o comprimento, a gente tem um pescoço um pouquinho mais curto ou um pescoço mais alongado, é legal que essa golinha, ela não sobe assim. Então, é aquela coisa que a calça também, só voltando ali pra cá, tem bem diferentes ali no botão, na altura do cavalo, que também aí não tem o zíperzinho, é só o fechamento de botão, que é bem bonito e deixa a peça também com shape muito lindo. Se quiser você usar sem o cinto, porque às vezes incomoda, ou você não gosta mesmo de um acessório, um cinto, pode usar sem, e aí esse detalhe dos botões fica muito mais em evidência e é muito bonito. Vou lembrar para vocês também, ressaltar mais uma coisa super importante agora nessa época. A gente está tomando todos os cuidados aqui na loja física, todos os cuidados na hora de enviar as malinhas para vocês. Então, todas as peças, elas estão sendo higienizadas. Então, as meninas têm todo o cuidado de luvas na hora de preparar a malinha. As peças são passadas a vapor, então o calor a gente sabe que auxilia, né, no combate às bactérias. Então, as peças todas estão sendo higienizadas, tá? A gente está tomando todas as precauções. Nós estamos aqui com uma equipe bem reduzida. A gente está fazendo o que pode aqui, tá? Então, a gente tem umas gambiarras aqui de luz, de celular. Então, para auxiliar. Por exemplo, meu celular está aqui no pedestal. Então, já ajuda uma pessoa a menos para ajudar, né? Mas se você também quer na loja, né? A gente sabe que a gente já abriu as portas em um horário bem reduzido, mas se você sentir mais confortável, a gente pode marcar, porque assim, a gente está aqui desde cedinho para preparar todo esse material das redes sociais para vocês, então as meninas estão aqui também atendendo vocês desde cedo, então se você se sentir mais confortável, você pode marcar um horário que elas vão fazer todo o atendimento, tá? E lembrando que é o drive-thru do Jazz, tá? Esse look da Denise, ela já trocou até os nomes das colegas aqui, das amigas de trabalho. Então, esse look da Denise, ele é bem bacana, que a gente tem muitas sobreposições, tá? Vocês sabem que a gente trabalha com bastante sobreposição, que é legal que dá um up no look. E assim, você pode colocar com diversas peças, peças que vocês já tenham em casa. Então, a gente fez essa montagem com essa calça skinny. Abre só um pouquinho dele. Um pouquinho menos, né? Aqui, eu ajudando a colega aqui, ó, a mostrar a peça. Então, ela tá com essa calça skinny, que ela tem essa barra. É assim, é um processo na lavagem da calça, tá? Ela é feita com uma barra. E depois do processo de lavagem, ele solta. Então, dá todo esse shape de duas ali, assim, um degradezinho, que é bem legal. Isso tudo é na parte da confecção da calça. Aí, os cuidinhos também. Ela tem todo esse detalhe na parte de cima também, tá? A gente fez a composição com esse cinto de couro suede na parte de cima, do camurcinho. Ela colocou também que é da cor desse de uma
preço. Essa calça skinny é uma calça que tem bastante elastano, então ela é super confortável, veste muito bem. O legal da barrinha que fica ali na canela, a Denise ela é super alta, que também ajuda, eu sou mais baixa que ela. Mas o legal dessa calça é que assim, ela fica muito boa pra mim, não precisa virar barrinha. É, dá uma voltinha pra mostrar na parte de trás, Denise. Só um pouquinho, tá, gente? Que dá uns probleminhas técnicos aqui. Rapidinho a gente resolve pra mostrar mais produtos pra vocês, tá bom? É, a gente ainda tá fazendo atendimento. Podem mandar mensagem pras meninas via WhatsApp. Elas estão atendendo, tá? Podem ir mandando, perguntando sobre valores, tirando dúvida de cores. A gente vai mostrar mais um pouquinho. Falando também, vocês querem saber muito de preço, mas fiquem tranquila que a gente vai fixar as fotinhos e vai passar todos os preços certinho dos produtos que a gente está mostrando agora na live, tá? A gente vai tirar toda essa dúvida. Ó, Natália, o valor do colete é R$199,90, tá? E lembrando que assim, ó, enquanto estiver rolando essa live, até as 6 da tarde de hoje, a gente tá com 15% de desconto em todos os tricôs. Então, todos os tricôs da Debrun, vocês estão acompanhando há um tempinho, estão com 15% de desconto, tá? Printa a tela, vocês estão gostando dos modelos que a gente está mostrando aqui na live. É, printa a tela, manda para as meninas, elas estão atendendo. Todas as lojas da Debrun estão abertas, então a loja da Sócrates, a da Vila Mariana, na Luz Góes, aqui na Vila Maria, a da Moca, a Dora, que é a gerente aqui da Vila Maria, tá para atender vocês, a Grace, a Ana, a Sil, na Sócrates, elas estão atendendo na Sócrates, toda a nossa live aqui para atender vocês. Então, pinta a tela, manda os modelos que vocês querem, que elas estão lá para atender. Pinta a tela, manda os modelos. Esse modelo que vocês querem, maravilhoso. Esse modelo que a gente maravilhoso. Tá com a mesma calça bag, da calça bag, tá, gente? É, que ela tava com outro look para vocês verem como a proposta da troca de blusa, cinto e acessório faz toda a diferença. É, uma coisa para se ressaltar é que, por exemplo, essa blusa que a Jenny está usando é uma blusa mostarda, tá? Então, a gente sabe que talvez essa cor não realce tanto a beleza e a colorometria, né? Que a gente já vem falando um tempinho, da Gianni. Então, a gente colocou esse colar de bolas pretas para realçar. O decote dessa peça é em V. Esse colar, mesmo sendo de bolinha e dando um volume que é muito legal para você usar com blusas de decote canoa, ele é mais compridinho, então ele faz todo esse lance do decote, então ele acompanha a linha V, que alonga muito mais e deixa muito mais aparente o pescoço, tá? A manga dessa blusa é uma manga princesa, toda linda, Jânia. Arrasou no look. Esse cinto também, da mesma cor da peça, que faz aquela união entre a blusa e a calça, então ela não faz aquele corte, né? Diferente se a gente tivesse colocado um cinto de uma outra cor, que ia mostrar em blocos, né? A cor da blusa, a cor do cinto e a cor da calça. Então, o cinto acompanhando a mesma cor da blusa ou ali uma cor bem similar, ele deixa muito mais uniforme e alonga. E ela também com um sapato, um saltinho de peito aberto, o salto também tem toda a cor da calça ali num tomzinho de azul, que lembra um azul jeans, então faz toda a harmonia. O look tá maravilhoso, gente. Está linda. É isso, voltando aqui, chamem no WhatsApp, não esqueçam que a gente está com 15% de desconto em todos os tricôs aqui da Debrun. Todos os tricôs são desenvolvidos aqui exclusivamente, então todo o nosso estilo prepara tudo certinho para vocês, toda a coleção. Coleção Soul Memories, né? A gente está com, né, todo esse impasse, vocês não estão mais acompanhando a gente aqui na loja física, mas estão acompanhando a gente online. Isso é bacana, a gente quer estar muito mais próximo a vocês, né? Com as lives que tá rolando, a gente vai continuar com esse formato, porque a gente quer isso, que vocês se sintam muito mais próximas da família Debrun, tá? Esse look da Denise. Lembrando que esses looks que a gente preparou foi especialmente assim pro Dia dos Namorados, mas a gente quer realçar as mulheres reais, né? Então, vocês viram que a Denise e a Gi, elas têm biotipos diferentes, idade diferente, mas vocês veem como cada uma com o seu,
com o seu perfil, fica linda de qualquer jeito, né? Então, a gente tá aqui prontas para preparar o look para vocês da melhor forma, que fique muito mais, que fique muito mais bonito, que evidencie muito mais a sua beleza. Aí, esse look da Denise é uma calça de Bengaline. A calça é uma calça flare, tá? Ela colocou esse saltinho, ficou também super uniforme, alongou muito mais nela. Tudo bem que ela tem as pernas mais longas, né? Ela tem a perna mais comprida. Mas que o salto também ajuda muito mais a alongar, tá? Ela tá com essa blusa de tule, uma ciganinha com essa estampa de onça, que é bem bacana. Ó, você pode ou deixar a manguinha princesa, né, Dê? Colocando aqui no encaixe do ombro, que fica maravilhoso, ó. E deixa o decote quadrado também, que também é uma outra tendência super em alta desde o verão e esse inverno também. O decote quadrado é bem bacana. Que aí ele tem esse leve vezinho aqui, que também alonga bastante o colo e valoriza muito. E aí você pode descer e fazer a peça ombro a ombro. Ela tem esse voluminho também, que é bem bacana. Ó, tá vendo? Dá pra você dar. Pode, Dê, pode sair. Obrigada, viu? A Gi, ó, veio com outra proposta de blusa pra vocês. É, essa blusa que a gente tá usando com a calça bag é uma peça de chifãozinho, então ele é um chifão mais leve. Mas ele tem todo um forrinho aqui na frente, então você pode usar com sutiã. Tem toda essa, a gente leva tudo isso em conta, toda essa preocupação do conforto da mulher. Então, como você quer se sentir na hora que tá vestindo uma blusa? Ai, essa peça, por exemplo, ela é uma blusa de um ombro vazado, né? Tem essa alcinha que dá toda a segurança, mas ela tem essa parte aqui que lembra uma blusa ombro a ombro. Então, é uma peça que tem uma alcinha. Se for um sutiã com uma alcinha fina, igual do tom da peça, que é um azul marinho, você pode colocar, vai ficar super confortável. Ou usar também essa peça com tomara que caia também. Tudo que faça você se sentir mais confortável na hora de usar a peça e te deixar muito mais bonita, né, gente? Está linda. Obrigada. Ó, ela tem essa manguinha também com esse volume, essa característica. O legal dessa peça é que ela tem esses fiozinhos no meio da estampa. Faz ser blusê, né? Isso, o blusê também, que é isso mesmo, que a gente falou aqui, interessante. Acho que não sei se dá pra ouvir ela daqui, mas é isso. O blusê, ele também faz todo esse disfarce aqui, né? Dá todo esse toque na hora de você vestir. Então, às vezes, a gente não tá confortável, tá com um pouquinho de barriguinha, quer esconder, quer disfarçar, por exemplo. Então, o blusê... Caiu, gente. Tá, essa peça, ela tem esses fios de orex. Tá, mostra um pouquinho pra mim. Então, ela tem esses fiozinhos de lurex com essa alcinha bem fininha, bem bacana. Aí, o detalhe da calça, ela fica em cima do cós. Nossa, uma levantadinha, só um pouquinho. Ó, tá vendo? Ela fica, você pode também soltar, que ela tem essa amarração na lateral, que você pode soltar um pouquinho esse blusê ou deixar isso, ó. O comprimento dela já muda, então você também consegue usar com uma calça jogada por cima, né? Então, por cima do cós da calça. Você pode soltar. É isso, gente. Lembrando, peçam para as meninas, a gente está aqui para atender. Então, as meninas estão preparando todas as marinhas. Todo dia está sendo bastante. A gente quer que as clientes se sintam confortáveis com os cuidados que a gente está tomando com toda a higienização das peças. A gente está fazendo um trabalho super consciente, tudo seguindo as regras da OMG, né? Então, a gente tem as máscaras, todo mundo trabalhando de máscara. Eu tô sim aqui só para falar com vocês, para vocês ouvirem melhor o áudio, mas a gente está tomando todas as distâncias, né? A distância pessoal que a gente necessário e que precisa, tá? Essa live das Mulheres Reais da Bruno. Espero que vocês estejam gostando. A gente vai trazer muito mais conteúdos como esses, então... cada live, cada conteúdo diferente, a gente vai trazer cada vez mais a mulher real pra vocês, tá bom? Ó, mais um look da Dê. Lindíssimo, que inclusive ela amou esse look, tá? Ela amou esse look, ela quer pra ela, que eu sei, que ela já falou, que ela quer o look todo. Então, ó, essa calça é uma outra calça bag também, com essa lavagem de jeans mais clarinho. Aí ele tem esses detalhes de cuidinho
na frente também, que dá um toque todo style nessa calça, um toque bem atual nela. A gente fez a composição com esse saltinho lindo também, de animal print. É, esse cinto que ela tá usando também, no verde militar croco, que é bem legal. Temos outras cores também. Peçam para as meninas mandarem as cores que a gente tem dessas peças para vocês. A gente tem outras. Essa blusinha também dela, com esse detalhe no bolso, que é incrível. De um tecidinho, com um tecidinho mais de onça, né? Com animal print. Dá uma viradinha dele para mostrar um pouquinho. Então, ó, ela, o bolso super valoriza... É, o bumbum, então, deixa bem bonito. O shape da calça bag, ela é exatamente esse, tá? A perna muito mais soltinha, a cintura colocada, então ela fica certinha, né, Deus? Pode fechar, mesmo que você use sem o cinto, ela fica com a cintura bem colocadinha ali em cima. Ela tem essa característica de ser mais alta mesmo, então ela não é uma cintura baixa, ela é uma cintura alta, tá? A gente fez essa manga viradinha. Ah, sim, lembrando para vocês assinarem o nosso canal. Assinem, recebam, a gente vai estar movimentando bastante. Se inscrevam no nosso canal, exatamente. Deixe seu like também. Deixe seu like, sigam a gente. Acompanhem também nas outras redes sociais, Facebook, Instagram, WhatsApp. As meninas estão aí no pronto atendimento, então estão aguardando vocês aí, tá? Ah, legal, um detalhe do acessório também que a Dê colocou. Todas as pulseiras, todos os colares, os brincos, são todos exclusivos, tá? A gente tem um dos nossos parceiros, o Carlos e a Meres. Eles trabalham com a gente já há bastante tempo aqui na Debrun. Então, a gente desenvolve todos os produtos com eles. Eles fazem a confecção, eles sempre trazem coisas novas pra gente. É bem bacana, tá? A gente caiu um pouquinho só, mas já voltamos, tá? Sem problemas técnicos, a gente sabe o que é isso, né? As lives da vida real são assim. É, a gente já trocou aqui mais um look pra gente ver. Que bacana. É, ela tá com a nossa famosa calça Prada, né? Que já está fazendo sucesso. Já fazemos mais um corte da nossa calça. Então já estamos ainda tem numeração delas e outras variedades de cores que a gente já mostrou em algumas lives anteriores,
Mas o bacana desse tecido é sempre ressaltar que é o quê? Que ele é um tecido super encorpado, mas que também muito confortável. Acho que eu até falei na outra live, que é um tecido que, assim, você pode ir para uma balada, pode trabalhar, porque ele tem um leve brilho, mas não é aquela coisa, né, escandalosa, ou que é aquela coisa que tem aparência muito de festa só. Não. Então, você pode fazer malhar, fazer yoga, caminhada, é uma calça super confortável. Você pode sentar, ela não marca, então você precisa trabalhar sentada, tá no home office agora, né? Que é a nossa vida atual, então você pode colocar ela para, né, para trabalhar sentada, que ela não marca e não aperta a circulação, ela é super confortável. A gente fez ela com esse cintinho encapado também, que é super bacana, mas que a gente tem essa opção, você pode tirar o cinto e só ficar com o cos dela normal, porque o cos ali, o cinto, ele faz todo um charme na peça, mas essa calça, ela não precisa de cinto para segurar. Ela tem um elástico na cintura que faz toda aquela modelagem que o cinto faz, e você consegue usar ela normal, tá? Composição na parte de cima, a gente escolheu esse body, lindíssimo, drapeado. Então, ele valoriza bastante o decote, o colo. A gente fez a composição com essa terceira peça também, com esse cardiganzinho jogadinho por cima, que ele é um cardigan de paetê. Mas dentro ele é todo forradinho, né, gente? Então, não é aquele paetê que bica, ele é um paetê também muito mais fininho. Então, não é aquele que entra, machuca, ou faz aquele barulho quando a gente anda, né? Que vai andando, vai fazendo aquele barulho de coisas batendo, balangandando. Então, ele tem um brilho, tem uma cara super legal, você consegue usar com jeans também. A gente está desmistificando muito essa questão do brilho de dia e noite. Então, você também consegue usar essa peça de dia tranquilamente. Se você tiver esse estilo, essa pegada, fica incrível com o look de jeans, tá? Lembrando que 15% de desconto até às 18h, só hoje. Todas as peças. Então, todas as peças. Não é mais só o tricô, tá, gente? São todas as peças, 15% de desconto. Inclusive essas peças que a gente está mostrando aqui na live para vocês, tá bom? Peças incríveis. Estão ali batendo na porta? Então a gente dá uma distraidinha. Desculpa aqui, tá? Se vocês verem aqui, ó, tá rolando tudo ao vivo mesmo. Então, estão acontecendo coisas e é isso. Ah, dá uma viradinha aí pra mostrar. O bolso também super colocado. Você vê que não marca nada, gente. Não marca celulite, não marca calcinha. Ela é uma calça incrível. Vocês viram que eu usei, a Camila usou, a Yasmin usou, que a Yasmin é uma curva, então ela é um tamanho maior, ficou incrível na Yasmin, não marcou nada, vocês adoraram, inclusive, a Yasmin nas nossas lives e nos videozinhos e nas fotos. É isso, Gi. Lembrando para vocês aqui que tá rolando as malinhas, então peçam, o WhatsApp também, as meninas tá aí na pronta atendimento, podem mandar, tira um print da tela, tira uma fotinho da tela do computador, da televisão, aonde você estiver assistindo, tá bom? Mais um look da D, é incrível! Essa jaquetinha também exclusiva, os nossos jeans também, a grande maioria, todos são exclusivos, então a gente desenvolveu também para essa coleção de inverno, com essa característica. Esse amarradinho na manga também é super bacana, que tá super em alta no jeans. Ela é um jeans mais maleável, então não é aquele jeans duro ou, né, sem uma lavagem. Aí ela tem essa cor bem bacana. O pesponto dele é bem legal, que é nesse ocre, né? A gente chama essa cor de linha de ocre. Que é legal porque ela vai com várias, várias composições de cores, de peças, né? De baixo, calça, shortinhos. A maioria dos jeans tem, vocês podem perceber essa característica do ocre, que também vai com tudo e deixa um shape super antenado e muito legal. Aí ela colocou com esse cropped por dentro, dá só uma puxadinha, aqui, desce um pouquinho para mostrar. É um cropped com uma regatinha, com uma alcinha mais larga, então a gente sabe que o conforto é tudo. Então, por exemplo, eu não fico sem sutiã, eu uso sempre. Então, mesmo com as blusinhas de alcinha que a gente ama, a gente quer estar confortável. Então, essa é legal que ela tampa a alcinha do sutiã, né, Dê? Então, você consegue esconder ali. Ele valoriza super o decote, ele tem essas preguinhas. E o legal é que nessa parte aqui da frente é uma malha caneladinha na barriga. Então, ela dá aquela estruturada, dá aquela segurada na barriga. A gente, às vezes, não gosta de se sentir tão solta, né? Tem muitas mulheres que gostam de alguma coisa mais justinha aqui para segurar e se sentir mais confortável. Aí, essa calça clochá que a gente fez, incrível, ela é com esse material, com esse couro ecológico também. É um modelo exclusivo da Lebrun, mais um modelo exclusivo.
ele tem um cintinho do próprio tecido, mas ele, a gente colocou com esse cintinho também, que dá todo um ponto de luz ali no look, porque assim, ela tá com essa calça que é uma cor marrom, aí essa blusinha ali no tom de bege e essa jaquetinha, que faz toda a posição do look. Mas aí a gente coloca esse ponto de luz que chama a atenção para essa parte do meio, que vai o quê? Alongar, porque essa parte aqui mais clarinha, a terceira peça por cima, então deixa a pessoa muito mais longilínea, né? Aí o saltinho, o bacana dessa barra também é que você pode fazer a viradinha da barra, se você quiser, a Denise vai fazer ali para vocês verem. Então pode ficar um pouco mais curta, se você gostar, porque essa barra é bacana, ou por quê? Porque a gente às vezes tem aquelas botinhas com cano um pouquinho maior, e a gente quer usar com uma calça, mas não quer mostrar tanta pele no frio, e quer usar essa calça no frio. Então você pode dobrar um pouquinho mais a barra e você consegue ter ali na altura exata da bota e fica super bacana também e super legal. Mostra atrás dele. Só seguro o cinto. Isso, ó. Bem legal que ela valoriza bem o bumbum. Esse tecido, ele é um couro ecológico, tá? Mas ele tem uma pegada mais de malha. Então, assim, ele tem bastante elastano esse couro e você se sente bastante confortável. O legal é que assim, a gente pensa muito na questão do conforto e dos tecidos. São tecidos de muita qualidade que a gente trabalha aqui na Dedum. As clientes que já frequentam a loja há mais tempo, para outras que estão chegando agora, é interessante saber disso. Então, a qualidade dos nossos tecidos são excelentes. Então, a gente trabalha com as melhores tecelagens que tem aqui no Brasil para trazer todo esse conforto e a qualidade que a Dedum tem e vocês merecem, né? Aí lá vem a Gi com mais um. Vocês pediram e pediram e pediram. Esgotou em poucas horas, assim. Acho que foram 2 dias já esgotou aquele outro conjunto que eu e a Ká mostramos no videozinho que a gente fez para vocês. Então a gente preparou esse outro conjunto. É um conjunto também. Então a gente está lançando aqui na live para vocês. Ele já está na loja amanhã. Então façam seus pedidos, peçam a nomeação para as meninas. Esse conjunto a gente fez na cor preta somente. Eu vou soltar um spoilerzinho aqui que a gente está com mais uns 6 modelos de conjunto que vocês pediram muito. Então a gente vai trazer outros modelos, mas este conjunto em específico já está em loja. Então já peça uma numeração, chegou ontem então. Uma malha super agradável. É uma malha incrível esse conjunto tem. Ele tem esse detalhe do decote que é bem bacana do vizinho que valoriza, mas não é um decotão super profundo, né, que vai te deixar desconfortável, até mesmo para trabalhar, porque a gente sabe que tá rolando muito ainda essa moda das telas, então a gente sabe que você tá ali trabalhando em home office, precisa estar numa reunião de trabalho, precisa entrar ao vivo com outros colaboradores da empresa que você trabalha, então para não se sentir desconfortável e ao mesmo tempo confortável, vocês podem usar essa opção de conjunto, que está ali sentada, tá na cama, tá na mesinha, tá no seu escritório em casa, é uma peça incrível, tá? Ela tem esse shape mais skinny, mas é uma calça jogging. Então, a característica da jogging é essa, um pouquinho mais solta. Lembra aquelas calças de correr, de malhar, de esportes, né? É isso. Aí ela tem esse bolsinho atrás também, que super valoriza. A gente pensa muito também isso, em valorizar o corpo da mulher e qualquer biotipo. Então, tudo bem pensado. Então, os bolsos, a colocação, a altura, o tamanho, é tudo pensado para valorizar a mulher de Bruno e as nossas clientes. E é isso. Aí ela tem essa amarração também, né, gente? Tem amarração. Ela tem um elastiquinho. Bem confortável, mais soltinho, mais maleável. Não é aquele elástico super duro no pós. Mas também tem a opção dessa amarração na frente, tá? Aí é legal de mostrar o detalhe da manguinha, né? Essa manguinha princesa também. Tá super em alta. Vocês viram que, né, dos dois lados, uma tá mais chapadinha e uma outra tá mais levantadinha. Então, ela tem esse voluminho aqui, mas que você, passando a mão, você pode assentar e diminuir um pouco o volume. Ou você pode dar uma levantadinha e conseguir ter, né, esse efeito bem bacana da manga princesa, tá? O legal também do punho na manga, né? Aqui o punhozinho, que você pode puxar, então ele encaixa bem aqui nos punhos. Mas aí você pode soltar e ele também não fica aquela coisa muito larga. Sim. E que fica bem, bem bacana. Frio, né? Se tiver frio, você pode descer a manga. Ou para se sentir mais confortável, dar aquele truquezinho de style, dá uma puxadinha. Aí o decote V. O legal também nos nossos acessórios. Eu já falei que é tudo exclusivo da Debrun. Então ele tem esse mix de correntaria. Com esses cristalzinhos também.
essas chapinhas de metal no meio com um brilhozinho que dá todo um toque bem diferenciado para a peça. Então ele valoriza também o colo da mulher. Poderia usar com salto também? Poderia usar com salto tranquilamente, exatamente. A gente tá usando com um tênisinho, que fica super confortável, né? A gente sair agora, os lugares permitidos onde a gente está indo, nossa rotina tá mudando um pouquinho, porque alguns locais estão abrindo de novo. Então, sei lá, quer bater perna, precisa ir no mercado, precisa resolver alguma coisa no banco, alguma coisa urgente, colocou um tênisinho super style, tá ali, linda. E, caso você volte, né, a trabalhar na empresa normalmente, você pode colocar um saltinho e também tá super ok, bacana. Porque o caimento, ele é um tecido de malha, mas tem um caimento mais plano. Então, ele lembra aqueles tecidos mais estruturados, mais alfaiataria, que não é aquela malhinha muito mole, mas que deixa o shape do conjunto super elegante. Então, você colocando um saltinho, colocando uma bota de salto mais fechadinha, fica incrível e você pode trabalhar também, ou trabalhar de casa, que fica super confortável, descalço, com chinelinho, com meia, o jeito que você quiser, né? É isso, tá? Obrigada, Gi. Lá vem a D, com mais um look pra vocês. É mais uma opção de conjunto. Lembrando que esse que a Gi acabou de provar pra gente é um que já está em loja, então façam seus pedidos, mandem mensagem. A gente vai colocar o preço destacadinho depois para vocês, mas as meninas já vão pegar o pedido, tá? Então mandem, peçam para fazer malinha também, que as meninas estão fazendo. A calça, a Dê tá usando a mesma, inclusive. Aí tem essa parte de cima dessa blusa, são produtos que a gente vende separadamente, tá? A gente não vende como conjunto peças únicas, a gente vende as peças separadamente. Então, gostou do conjunto, quer só a parte de baixo, você pode ter só a parte de baixo, tá? Lembrando para vocês assinarem o nosso canal, inscrevam-se, deixem um likezinho também para ajudar a impulsionar mais o nosso canal, que a gente vai fazer muito mais conteúdo aqui para vocês. Aí a parte de cima que a Dê está usando é uma blusa, na verdade, do mesmo tecido ali com a frente, do mesmo tecido da calça. Aí a manga e as costas é de uma viscomalha também diferente, que é super confortável, então dá toda, né, essa leveza para a peça. Ela tem essa característica com essa manga bufante, então ela tem esse volume, aí tem esse elastiquinho que prende, então você pode puxar ou deixar na altura normal da manga. Tem esse detalhezinho aqui na parte de cima, no recorte, que também é bem bonito, que aí também dá mais maleabilidade para a peça. Aí as costas com essa viscomalha também, que é super confortável. Nossa, a viscomalha é incrível, tá? Ela é uma viscomalha com uma gramatura um pouquinho maior, então, mesmo agora no frio, você não é aquela viscomalha que passa o vento, você sentiu, né? Na pele, o vento passou por você. Então, uma viscomalha com uma gramatura um pouquinho maior, que tem também uma durabilidade muito maior, um elastano super de qualidade, então, são peças muito lindas e com conforto incrível, tá? Aí essa parte de cima é uma parte de cima que a gente vai ter uma outra peça que vai ser conjunto, mas é uma surpresa para vocês. Essa próxima semana que vai entrar, a gente vai mostrar esses outros conjuntos que eu tô falando, que vocês vão amar, tá? A gente fez a composição com esse colar também de cristais. E o cintinho também, o mesmo cintinho para fazer ali um destaque, um ponto de luz no meio do look, que também fica incrível. Você pode tirar e pode parecer uma peça única, por exemplo, uma cão, um conjunto único também, que fica bem bacana para trabalhar em casa, na moda das telas, no computador, ficar em casa, voltar a trabalhar também. E o bacana das nossas peças é que você também consegue utilizar os looks e as peças com outras, né? Então você pode fazer outras montagens com looks que vocês têm em casa, com peças. Então, essa blusa ficaria incrível com uma calça jogging, com uma calça jeans, fica bem bacana, tá? Lembrando que o e-commerce também está funcionando, então pode entrar lá no site, vejam o catálogo, peçam para as meninas mandarem, o drive-thru do Dia dos Namorados, peçam que ainda dá tempo de ganhar o seu presente, peçam, não esqueçam de tirar os printzinhos aqui do que vocês estão gostando. Tá linda, Dê? A minha dica com outro look para vocês. Ó, lembrando que só durante a live, até as 6 da tarde, tá rolando 15% em todos os produtos. Tá. E se você também preferir, pode marcar horário, tá? Se você não quiser a malinha, se você não quiser o drive-thru, se você não quiser... Porque tem muita gente que prefere provar mesmo, se sente muito mais confortável. Então, marque se você se sentir
mais confiante em vir até a loja, venha, marca o horário, as meninas estão atendendo com o horário marcado. A gente está tomando todas as precauções aqui possíveis para a gente manter uma segurança e atender da melhor forma vocês, tá? Esse look da Gi tá muito legal, porque a gente tem toda essa linha de tricôs que eu já falei, mas o legal dessa calça, dessa calça montaria, que vocês pediram muito pra gente, inclusive, é que ela tem essa característica de três tecidos. Então, ali, a gente tem o couro na lateral, que dá um shape muito diferente pra peça. Aí tem o suede na parte do meio, e as costas do tecido é uma malha caneladinha, que a gente chama, é uma malha super bacana, que a gente já trabalha há algum tempo aqui na De Bruyne. E assim, é uma malha incrível também. Ela tem todos esses recortes que dá um shape bem diferente, muito bonito pra peça, tá? Tá lindo o look. Aí tem esse tricô também, que a gente tem em outras cores. Ela, a gente vai mostrar agora aqui pra vocês. Em verde. Aí essa é uma peça também bem bacana, porque é isso. Você tá com essa montaria, quer usar uma bota um pouquinho mais comprida, mas você gosta de descer uma blusa mais compridinha. Então, esse tricô, ele faz essa linha. Se você quiser pôr por dentro da calça, você pode colocar. Mas você pode descer ela do jeito que a Gi usou, isso. Então você fica mais compridinha, se sente mais confortável se for mais compridinha, tampando um pouco o bumbum, um pouco aqui à frente, a barriga. E é muito legal esse detalhe dessa linha ali de cor nesse tricô, que tem essa atenção, né, na coloração e é o barrado no preto. Isso é tudo pensado, tá, gente? Então tem esse corte ali para você usar, por exemplo, com essa calça, uma calça preta, que vai te deixar mais alongada. Então, é o ideal, porque se fosse o contrário, ele faria ali um recortezinho na pessoa, né? Então, ele deixaria aqui um quadro na pessoa. Com essa faixinha preta ali embaixo, ele torna muito mais com a calça preta escura, um jeans escuro, e te deixa muito mais alongado. O decote também é um canoa um pouco mais fundinho, então ele valoriza. Aí tem esse acessório com esse tassel na pontinha, que é incrível. Essas bolinhas e a mistura da correntaria, que tá incrível e tá super em alta. Essa mistura de materiais, os acessórios, né? Tá linda, Gi. Obrigada, viu? Vem, Denise, com mais um look pra gente. Então, peçam, mandem mensagem pelo WhatsApp, as meninas estão atendendo, só pra lembrar aqui. Vou reforçar, tá, gente? Vou reforçar a todo momento, porque elas estão aguardando. Dúvida de preço, numeração, podem mandar. Depois da live, a gente vai colocar todas as fotinhos dela nas redes sociais, com os valores, para sanar todas as dúvidas, tá? E não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, porque vai rolar muito conteúdo bacana para vocês. A gente está fazendo toda essa formatação, de como, né, passar a informação online. Então, a gente vai ter bastante conteúdo legal. Esse look da Denise é com essa calça jogging. Ela é um jeans, uma sarja bem molinha, super, super bacana, porque ela é bem confortável com elastano. Aí ela tem esse shape com essa lavagem mais crua, mais lisa. Mas ela tem um charme que é todos esses pespontos num tom de linha diferente. Então, tem esses pespontinhos, que dá uma cara bem bacana com esse detalhe na barra ali embaixo, com os detalhes da linha também. Aí o bolsinho também na lateral, com essa pegada cargo. Não sei se vocês lembram também, tá super em alta essa pegada de cargo, que é essa onda do militarismo também, que pro inverno fica incrível. A gente ama o militar, o verde militar, a moda militar, essa questão o ano todo, mas o inverno ele fica muito em alta, porque tem toda essa cara um pouquinho mais pesada, que também dá uma cara muito bacana pros looks, tá? A gente fez a composição desse look com essa blusinha. Ela é uma malinha, uma visco, na verdade, uma viscose, né? Bem fluidinha. Dá pra ver bem os detalhes dela preta. E com essa manga princesa num couro num couro ecológico. Então, ela tem essas preguinhas aqui nos detalhes, né? Dá uma mostradinha. Então, ela faz esse volume mais sutil. Não é aquele volume muito grande, então preguinhas que deixam o volume mais sutil, não aumenta tanto, né, o ombro, porque a gente sabe que o volume aumenta assim um pouquinho, mas é um bufantinho ali mais sutil, né? E tem essas preguinhas também que ajuda a ajustar aqui, não fica aquela manga gigantesca ali em cima. Aí a composição também, a gente colocou esse colar. A gente tem diversos acessórios. Acho que as clientes que acompanham mais tempo e vêm sempre nas nossas lojas sabem que a gente tem muito esse engajamento dos acessórios também. Porque a gente sabe que o acessório, a terceira peça, transforma o look. Então,
sei lá, você está com uma peça que aparentemente poderia ser totalmente básica, colocou um colar, vendo. Aparentemente ela tem todo um shape super bonito, a peça, né? A manguinha de couro e tal, mas o colar, o acessório, ele faz toda a diferença na composição. Então, é bacana que a gente também trabalha muito com essa, com os níveis, né? Da altura de colares. Então, a gente tem esse com shape com os cristalzinhos maiores, esse cristal aqui em gota pendurado ali na pontinha, que é lindo. Então, são materiais, os banhos dos nossos acessórios também são uns banhos de muita qualidade, né? Os nossos parceiros Meves e Carlos, né, vão estar assistindo, eles sabem quanto a gente, né, quanto eles e a gente somos exigentes, né, na questão de qualidade dos banhos também. Então, não é aquela peça que vai sair cor, não é aquela peça que vai desbotar com o tempo. Então, são peças banhadas exclusivas, montadinhas. Então, é todo um critério na hora de compor e fazer as peças. Arrasou, né? Obrigada. Aí, só ressaltando aqui que tem a gente que está tocando uma linha. Então, drive-thru do Dia dos Namorados, peçam, ainda dá tempo. Tire uma, né, dá aquela indiretinha, fala, olha, amor, que peça incrível, tá rolando a live aqui na Debrum, aquela loja que você sabe que eu amo. E, né, vamos agitar aí os namorados. Pra gente ganhar o presente que a gente quer, né? Que a gente escolheu, que a gente gosta. Mandem também, as meninas mandam bastante dicas, então peçam valores, as meninas vão passar tudo certinho. Um outro look incrível aqui que a gente tá usando é essa peça. A gente sabe que os volumes também estão super em alta, né? Então, a gente tem essa manga com uma manguinha ali princesa aqui em cima, com essa característica de um tecido fluido, então é tipo um voalzinho, né, mais estruturado o tecido, com essa transparência que também dá toda uma sensualidade aqui na parte dos braços, com essa manguinha também, que é bem bacana ali, mostra os detalhezinhos da manga, desse, isso, dos lastex na manga, que também é bem, bem bonito. Todo um preparo, as peças são bem feitas, então os detalhes são incríveis. E ela tem esse decote V, que também super valoriza o busto. Tá. Então, a gente sabe que tá rolando essa live de Mulheres Reais. A Giane e a Denise, que estão aqui, né, servindo de nossos modelos. Pode chamar a Nina. Trabalham aqui com quantos anos mesmo, gente? 5.6. 5.6, olha só que jovem garota, com 56 anos, com esse corpo, esse coxinho, maravilhosa. Então, é isso. São mulheres reais, a gente quer passar isso. Então, qualquer mulher, qualquer biotipo, pode sim ficar bonita, pode se valorizar com peças bacanas, que fiquem confortáveis, que façam a gente se sentir melhor com nós mesmas, porque somos assim, né? Mulheres reais. Então, com esse decote que tá lindo, eu falei pra gente que ela fica maravilhosa de off. Eu falei que esse decote super valorizou e ela ficou incrível com esse look. E aí tá linda. Aí essa calça jogging também, com esse detalhezinho ali na barra, é um shape mais larguinho. Ela tem essa pegada de alfaiataria com esse tecido plano. É um tecido plano, não é uma malha, mas ela é mais soltinha. Então, fica super confortável pra trabalhar, né, Gi? Ela tá ali com um saltinho nude, que também é bem bacana. Porque assim, a gente tá vendo aqui dois blocos de cores, né? Então ela tá com um tom terroso na parte de baixo da calça e a parte de cima ela tá com uma peça off, que é uma peça neutra, mas que a gente sabe que a gente olha ali, vê a cor off de cima e depois olha o outro bloco, a cor terrosa na parte de baixo. Então, para harmonizar tudo isso, a gente colocou com esse escarpin nude, então ele dá uma alongada, então ele vai, né, diminuir aquela coisa de cores muitas e fica tipo um look super diferentão e muito bonito. Tá linda, gente. Tá maravilhosa. Você vai trocar aqui rapidinho a peça, tá? Então, falando mais um pouquinho, essa live que tá rolando hoje é uma live pensada pro Dia dos Namorados, mas mais do que isso, para as mulheres reais da Debrum. A gente sabe que a mulher brasileira, principalmente, tem variados biotipos, a beleza não é única. Vocês estão acostumadas nas nossas redes sociais ver aquela mulher, né, o shape das modelos magras e lindas e altas. A gente sabe que são maravilhosas, as meninas são incríveis que trabalham com a gente também, mas a gente quer trazer essa realidade, né, que é o que a gente vive no nosso dia a dia. Então, por isso, nós estamos usando a Denise e a Giane, que trabalham aqui com a nossa equipe, para trazer essa mulher de Debrum, a mulher real, né, para vocês. Ó, a Denise tá com essa calça flare, que é incrível esse shape dessa lavagem crua, assim, lisa, né? Que vocês amam. É um modelo de calça que a gente nunca deixa faltar aqui na Debrum.
Então, sempre tem essa calça com esse shape, com essa lavagem lisa, né, sequinha. Então, para trabalhar, para você montar um look também para sair à noite, fica incrível. Aí, na parte de cima, a gente compôs com essa blusa listradinha. Ele é um tricôzinho creponado, tá? Então, uma malinha super levinha. Essa modelagem também morcego, com esse decotinho V. É legal essa modelagem para quem tem um ombro mais largo. Então, você tem um ombro mais largo, o braço aqui é mais cheinho. Meu braço, por exemplo, meu braço é super cheinho. Então, é a largura, é a estrutura óssea da pessoa. Então, meu biotipo é... O braço da Denise é super fininho, o meu é super avantajadinho. Então, é isso. Cada um tem um biotipo. Então, essa modelagem é o ideal para quem tem o ombro largo e, às vezes, as cavas, que a gente chama, né? Essa cava aqui da blusa, não consegue marcar. Então, isso aqui é a cava da blusa, né? Então, a gente tem essa cava. E aí, para você que tem o ombro mais largo, às vezes, a cava fica aqui, né? Dá aquela repuxadinha ou você se sente um pouco presa. Então, essa cava de morcego, ela é o ideal para quem tem um ombro mais largo, para qualquer biotipo. Mas para quem tem um ombro largo, ela é super indicada, entendeu? Então, ela faz todo esse shape, você se sente muito mais confortável, ela tem um caimento muito melhor no ombro. Aí, o decote V, a Denise colocou essa correntaria no pescoço como choker. Assim, o legal de ressaltar nos acessórios é que você pode mudar um pouquinho o shape. Então, esse colar, se a Denise soltar um pouco atrás, ele pode ser... Não precisa soltar, dele. Ele pode ser mais compridinho. Eu vou só falar aqui que a gente pode mostrar melhor depois esses colares para vocês. Ele pode ser mais compridinho, mas também você pode fechar e deixar ele mais choker. Então, o bacana da choker é que, para quem tem o pescoço mais alongado, como a Denise, que tem o pescoço bem aparente, ao contrário do meu, que é um pouquinho mais curto, é muito bacana de usar a choker, porque ele fica com... aparece muito mais pele, né? E deixa muito mais sensual, uma pegada bem diferentona, né? Que fica muito incrível. Então, para quem tem o pescoço mais alongado, as chokers também são o ideal, tá? Mas, para quem tem o pescoço curtinho como o meu e também quer usar uma choker, você pode usar também, mas a gente tem alguns truquezinhos diferentes para a gente conseguir. Lembrando que todas essas peças que vocês estão vendo aqui, todas elas estão com 15% de desconto aqui na live, quando estiver rolando até às 6 da tarde. Então, não esqueçam, manda um print, você que está assistindo, manda um print do produto que você amou. Peça para as meninas, avisem, tira o print, live de Bruno, mulheres reais, tá? É isso, Dê. Mostra atrás também um pouquinho, só para ver. A gente fez também com a composição do cinto, né? Ó, bolso também super colocado, a gente tá passando aqui e atentando vocês que a gente toma, né, todos esses cuidados também com as modelagens, que são incríveis. Aí mostra o cinto também, Dê. A composição do aqui, navy, né? Tá uma cardinha aqui, alguma coisinha, mas tá tranquilo, gente. Segue a live. Aí, com esse detalhezinho aqui do cinto em vermelho, que também faz todo esse shape de aquela moda navy, que fica incrível. Obrigada, Dê. Ó, lembrando que as lojas de Bruno, elas estão abrindo hoje pelo decreto que saiu. Então, a gente tá com um horário super reduzido, das 11 às 3, mas a gente tá ainda aberto, tá? O e-commerce, a gente está atendendo pelo e-commerce, o WhatsApp, manda mensagem para as meninas. A Debrun atendendo em multicanais, né? Então, a gente está aqui na live no YouTube, a gente faz a live no Instagram, a gente tem o atendimento pelo WhatsApp, tem o atendimento no e-commerce, então acompanha. Nossa loja está em movimento, a gente sabe que agora é um período de cautela, mas a gente está aqui. Estamos trabalhando, estamos tentando seguir as nossas vidas, né, como vocês aí do outro lado. E é isso. Então, chamem, peçam o drive-thru da Malinha do Dia dos Namorados, peçam. A gente sabe que, às vezes, muitas pessoas não se sentem seguras ainda. A gente sabe que tem todo um cuidado, né, com essa epidemia. Então, você que não se sente segura, peça o drive-thru, peça a Malinha do Dia dos Namorados. O motorista, ele entrega para você na sua casa, você faz a prova das peças. Tira as dúvidas com as meninas, olha, modelagem tal, eu queria um tamanho de calça diferente, queria outra cor dessa blusa, mandem, as meninas atendem, aí o motorista volta e pega a malinha e traz de volta, tá? Lembrando também que a gente está tomando todos os cuidados com as peças, então todas as peças estão sendo higienizadas, a gente está com todo o trabalho aqui com uma equipe reduzida, mas estamos tomando todas as precauções, tá? E também tem o e-commerce, tá? A gente tem o e-commerce com as vendas online lá no site. Outro lookzinho a Denise colocou pra gente. Mais um tricô da Debrun. Então, todos
todo tricô da coleção Soul Memories de inverno desse ano. É um tricô bem bacana, com essa modelagem morcego, né? Cava deslocada, a gente chama. É um morcego que tem uma cavinha ali no braço do lado. Então, essa cava deslocada também é ótima para quem tem um ombro largo e quer se sentir mais confortável. Ou para você também que não tem um ombro mais estreitinho, o biotipo seu é com o ombro mais estreito. Também fica bacana porque ele dá uma caída bem bonita. Ela fica uma peça elegante com esse decote V também, que traz uma sensualidade, mas também não é um decote que deixa vulgar. Ou, sei lá, se você por acaso abaixar, tá nessa moda das telas, do trabalho home office. Então, sei lá, você abaixou, por acaso caiu alguma coisa no chão. Ai, vai mostrar tudo. Não, o decote ele é em V, valoriza super, mas também é um decote mais confortável. Então, não é aquele V gigantesco, tá? Aí ela tem essa característica na cintura de ter esse canelado mais fechadinho. Então, ao mesmo tempo que ela é uma peça ampla, ela também é uma peça que tem essa parte mais fechadinha desse canelado. Serve muito como cunho. Então, também ele não marca, mas também dá essa cinturada. Então, é uma peça mais oversize, uma peça mais soltinha, mas que também deixa ele mais fechadinho. E a gente compôs com cinto também. É bem legal essa questão dos blocos de cores, tá? É isso, obrigada, viu, linda? Falar um pouquinho aqui, mostrar um pouquinho das araras. A gente tá com a loja aberta, mas a gente tava com esse material todo em loja ainda pronto. A gente tá renovando sempre as nossas araras para mostrar mais conteúdo para vocês. A gente tem uma variedade grande de peças, de modelos. Vocês sabem que a variedade de modelos que a Debruno trabalha é muito grande. Então, a gente tem diversos tamanhos também. Como vocês viram nas fotos e algumas lives que rolaram, os videozinhos essa semana, a Yasmin, que é a modelo curvy da Debrun, que ela já trabalha aqui há anos na Debrun, a Yasmin. E, então, a gente tem diversas modelagens, desde o PP ao G1, G2, G3. Então, a gente tem diversos tamanhos, tá? Vou mostrar só um pouquinho aqui das araras para vocês. Ter uma panorâmica assim de modelagens e modelos que a gente trabalha. Vários acessórios, a gente continuou fazendo as composições das araras, as nossas vitrines, ainda mais que agora hoje a gente pôde abrir a loja. Faltou o som, gente, desculpa, tá? Então, todos os modelos, aqui o nosso painel de acessórios, também vou andar mais devagarzinho para não ficar ruim a imagem. Então, aqui a gente consegue ver a variedade grande de acessórios que a gente trabalha. Então, temos muitos modelos, em vários banhos, com vários comprimentos, esse é o bacana. Então, a gente tem desde os alongados aos mais curtinhos, brinco também a gente tem vários, todos são desenvolvimento próprio da Debrun, tá? Então, aqui a gente consegue ter uma visão um pouquinho mais ampla, mas é óbvio que a gente vai mostrar com mais detalhes numa próxima live todos esses acessórios em vez que a gente trabalha, tá? Ó, mais uma arara para vocês, com composições no terroso, verde militar. Aqui mais opções de tricôs, então a gente tem uma gama muito grande de modelagens. Aqui dá para ver um pouquinho de detalhe também. Então, cores também incríveis. Batas, a gente tem vários modelos, estampas. Mais um modelo de colete, que é bem legal. Estou mostrando aqui uma panorâmica geral para vocês verem, mas interessou, viu algum modelinho aqui mais ou menos que acha que vai ficar legal em você, que te interessou nas araras, mandem mensagem para as meninas. Elas estão no WhatsApp atendendo. Ó, a gente tem vários comprimentos de calça, a gente tem bastante modelos de saia também. Mais uma arara que a gente parou aqui. Vou voltar para a Denise, que ela está me chamando. Ela já fez mais uma troca aqui de roupa, então eu vou voltar para ela, tá? Vocês querem ver as nossas modelos, né? Mulheres reais da Debrun. Então vamos voltar para ela. Chamem pelo WhatsApp, as meninas estão atendendo. Qualquer dúvida, tirem print da tela.
Extra Panorâmica aqui, nossa loja prontinha, aguardando vocês para essa retomada, né? Com horário reduzido, com todas as precauções. Com todas as precauções que a gente tem que tomar na hora de fazer o atendimento das nossas clientes. Todos estamos preparados aqui. Então, temos todos os materiais que precisamos, álcool em gel, máscara. As meninas estão trabalhando bem certinho, tá? A Dê vai vir com outro look para vocês. Então, esse outro look da Denise é uma calça jogging. É bacana esse material dessa calça, que, assim, ela tem esse leve brilho. É que a gente também tá com luz de estúdio aqui, então, né, bate um pouquinho e realça mais o brilho, tá? Mas, assim, sem o foco de luz na peça em si, dá pra ver que o brilho diminui, mas ela tem essa característica, tá? No material. Aí a gente fez essa composição dessa peça para ser um conjunto. Então, a gente fez a repetição também dessa calça, porque vocês pediram muito. Então, agora a gente fez na versão conjunto. Então, ela tem essa frente com o mesmo tecido, mas o legal da manga e das costas e do decote, que tem esse, né, acabamento, que é uma viscose viscolaica, então é uma malha super confortável. Eu já falei que a viscolaica que a Lebrun trabalha é uma viscolaica com uma gramatura um pouquinho maior. Então, não é aquela visco fininha, que às vezes bate um friozinho, a gente sente, né? Então, é uma visco um pouquinho mais pesada, mas que não deixa de ser confortável, tá? Aí, toda a característica do tecido, esse tecido é um tecido de uma malinha, então ela é bem confortável, você pode sentar, esse tecido ele não marca nada. Aí tem aquele ajustezinho que a gente gosta de fazer dos truquezinhos, que dá para puxar um pouquinho a barra, porque a barra é um punho, ela é um punho mesmo, então tem esse punhozinho. Aí o detalhe da manga tem esse elastiquinho, que é bem bacana. Então, tem esse elástico. Aí, as costas, dá só uma voltinha. As costas é o tecido em preto liso, mais soltinho. Ele tem essa aberturinha na lateral também, que deixa bem legal, que fica confortável. Porque, assim, se você não quiser usar essa peça como conjunto, você também pode. Então, você pode, por exemplo, usar com um jeans, com uma calça jogging diferente. Então, você pode deixá-la solta para fora, andando um truquezinho de style que a gente põe por dentro. E aí, ela se encaixa melhor, porque... esses detalhes, essas aberturas nas laterais, ela faz toda a diferença. Às vezes a gente tem um quadril um pouco mais largo, e aí prende um pouquinho. Então, com essa abertura, é legal que ela se ajusta bem ao corpo, e aí dá aquela carinha, tipo, mais soltinha, sem apertar e sem marcar. Parecer que tem uma blusa aqui presa e aqui solto, né? Então, ela não faz aquele blusezinho. Não proposital, mas caso você queira ter essa sensação de blusê, é só colocar um pouquinho por dentro e faz esse truquezinho também, que fica bem legal. Quem não marca, se tiver uma barriguinha, queira esconder, né? Porque há quem queira esconder, então você pode colocar e fazer o blusê, que é bem bacana essa dica. É isso, Dê. Obrigada, linda. Aí o WhatsApp, estamos atendendo. Lembrando que os 15% de todos esses produtos, sim, 15% de desconto em todos esses produtos que a gente apresentou, tá apresentando aqui na live para vocês. Então, tirem print, peçam para as meninas, até esses 15% vale até às 6 horas da tarde de hoje, tá? Então, mandem mensagem, tirem print da tela, de onde você estiver assistindo. Se é do celular, tira print do celular. Se é da televisão, pode tirar fotinho. Deem uma olhadinha lá no site do e-commerce também, que a gente está atendendo. O pessoal do e-commerce lá do marketing tá toda lá. Assine, se inscreva no nosso canal. Acompanhe a gente também nas redes sociais, Facebook e Instagram, que a gente está postando muito mais conteúdos, a gente quer compartilhar muito mais a vivência e o trabalho que a gente tem aqui na Lebrun com vocês. A gente quer aproximar a Lebrun mulher, né? A mulher verdadeira aqui. É isso, gente. Hashtag biotipos, a gente vai postar esse videozinho, acho que a gente vai jogar lá no Instagram. Então, coloquem lá, hashtag biotipos e mulher... Mulheres Reais da Debrun, tá bom? É isso, vamos finalizar por aqui. Estamos acabando mais essa live. A gente vai ter muito mais informação de conteúdo para vocês. Vou só confirmar aqui se tem mais algum lookzinho com a Denise preparado. Tem mais lookzinho, então vamos esperar mais um pouquinho, mas a gente já vai finalizar a nossa live, tá? Daqui a pouquinho. Lembrando que gostou de alguma peça, tire print, peça pra gente, que a gente vai passar informação de numeração, de cores. As meninas estão atendendo, tô vendo aqui que
Elas estão ali a mil no WhatsApp, nos telefones. Então, mandem. A gente está fazendo também o drive-thru do Dia dos Namorados. Então, ainda dá tempo. Solta essa dica aí pro seu marido, pro seu namorado. Olha, eu tava assistindo a live da De Bru e gostei disso. As meninas apresentaram esse modelo aqui. Olha que lindo que fica. Então, dê umas dicasinhas que vai que cola, né? Vai que, sei lá, ele fala, ah, uma dica aí de presente. Às vezes, né, eles ficam meio perdidos, não sabem o que dá. Às vezes tem medo de não acertar no presente. E aí acabar passando batido, às vezes, né? Então, solta essas dicas que acho que vai funcionar, tá? É isso. É, aí a gente tá abrindo as lojas, então, das 11 às 15. Então, das 11 da manhã até as 3 da tarde. É, a gente tá com a equipe reduzida. A gente tá tomando todos os cuidados. Mas caso você não se sinta segura, a gente tá fazendo o drive-thru que é a malinha. E tá rolando o drive-thru do Dia dos Namorados. Denise tá vindo aí com outro look pra vocês. Daqui a pouquinho a gente vai encerrar, tá bom? A nossa live. Mas já vamos mostrar mais um look aqui pra vocês. É isso, gente. Ao vivo é isso, né? Tem que dar um tempinho. A nossa modelo tá se trocando. A Giane teve que deixar a gente agora porque ela tá fazendo um curso. Então, ela teve que se ausentar aqui um pouquinho da gente. Mas a gente vai ver muito mais vezes as caras das nossas colaboradoras e amigas aqui da De Bru. Então, De Bru, mulheres verdadeiras, né? Ó, esse look da Denise com essa clochá, que inclusive é igual a minha, que eu amo. Minha calça bag. Com essa barra viradinha também, um truquezinho style, que é bem bacana, que deixa a pele um pouco aparecendo. Então, ela tá de salto, eu tô usando um tênisinho. Então, fica bem bacana com tudo. É, aí a gente colocou essa terceira peça por cima, que também é bem bacana, esse kimono lindo. Ela é uma malinha, um tricôzinho super leve, então ele tem todo esse caimento. O legal das nossas peças é que são bem versáteis. Então, por exemplo, esse é um kimono que você pode usar agora, porque o verde militar também, ele é uma cor coringa na cartela de cores. Então, o verde militar é como bege, como off, como preto, como cinza, são cores coringas. A gente desmifica um pouco essa questão do verde ser uma cor, né? O verde militar não ser uma cor que a gente possa usar no verão. Então, é legal desse kimono que você poderia, por exemplo, usar numa praia. Você tá com biquíni, precisa de uma saída de praia, colocou ele, fechou com o cintinho, fica incrível. Até porque ele também tem toda essa questão que, por ser mais longo, ele tem uma abertura ali na lateral que você pode dar uma amarradinha na frente. Então, você pode usar como saída de praia. Você pode fazer um fechamento diferente nele, pode usar como uma blusa. Então, peças versáteis são assim. A gente consegue usar em diversas vezes e diversas formas. Aí, a Denise está usando com esse body. Só um pouquinho. Isso. Com esse body incrível, que ele é um body de tule. Ele é um tulezinho, mas é um tule forrado. Então, não é aquela peça com transparência. E é uma malha super confortável. Então, ele tem esse forrinho. Ele estica na mesma proporção que o tule. Aí ele tem todos esses drapeadinhos que dá uma valorizada. Ele lembra muito aquela questão dos corpetes, né? Dos corselês. Que é a moda das lingeries na vida real. Então, ele tem todo esse drapeadinho que ele tem dos corselês, que é incrível. Aí com essa calça também, tipo... E é uma peça que tranquilamente ela conseguiria usar no dia a dia, né? Não só para sair à noite, não só para, né, dar aquela sensualizada, não. Ela tá com esse jeans, então traz uma pegada bem street, com esse kimono também jogadinho por cima. Se ela colocasse um tênisinho ali, ia ficar incrível, ela poderia sair normalmente. E aí saiu à noite, sei lá, né? Quando a gente voltar às nossas rotinas, enfim, com a vida que vai seguir em frente, a gente poderia usar tranquilamente para uma balada ainda sair. Mas dá para usar em casa, dá para fazer agora também, né? É uma comemoração bem especial agora no Dia dos Namorados. Então, quer surpreender o marido, o namorado, né, nessa data tão especial pra gente. É um look, assim, incrível. Porque é uma peça que traz toda a sensualidade. Você pode colocar com uma calça jogging, com, né, com um conjunto, só usando a parte de baixo da calça, que fica uma peça confortável, mas sensual também, que traz todo um charme pra mulher. E esse decote também fica incrível. E a Dê ficou linda. É outro look que ela quer também, tá? Denise quer super esse look. Quer todos, essa menina. Obrigada, Dê. E é isso, gente. Mulheres Reais da De Bru. É isso aí que vocês estão vendo. A gente tá trabalhando com esse novo formato, porque a gente sentiu essa necessidade. Vocês pediram bastante que,
que tivessem mais mulheres reais, que tivessem mais a cara de vocês, que tivessem cada uma com seu biotipo, cada uma com a sua beleza. Então é isso, a gente quer mostrar que a Lebrun tem sim peças incríveis que não ficam boas somente nas modelos. Né? As nossas peças ficam incríveis em qualquer tipo de corpo, qualquer biotipo, qualquer idade. A Denise tem 28, a Giane tem 56, então é, cada uma com a sua beleza, cada uma com a sua idade e com o seu tempo. Então ficam incríveis de qualquer forma, né? É isso aí. É, a gente está atendendo ainda pelo WhatsApp, o desconto está rolando. Então todos esses modelos que a gente mostrou com 15%, chamem as meninas no WhatsApp, não esqueçam, porque vai passar, depois vocês vão mandar para as meninas, porque eu sei que vocês mandam. Ah, mas e o desconto? Ainda tá valendo? Então, ó, se antecipem, adiantem e mandem para as meninas, tá bom? É, a roleta ainda tá rolando? Eu vou perguntar aqui pro pessoal, que eu não sei, tá rolando ainda? A gente tem no e-commerce, no site da Debrun, a roleta ainda tá rolando, então lá é bem bacana a roleta, porque tem vários outros prêmios, tem também o desconto, mas tem outros prêmios. Então, acompanhe no e-commerce. Só confirmando aqui, tá, gente? Para não passar a informação errada para vocês. É isso. Tá? Então, 15% em todos esses produtos que eu tô mostrando até às 18h. Tire print e mandem para as meninas, tá bom? Tire uma fotinha da televisão, onde você estiver assistindo. É isso. Tá, então eu vou encerrar aqui a live com vocês. Esse foi o último look aqui da Dê. É, obrigado por vocês que ficaram aí até agora. É, a gente vai compartilhar as fotos, vai compartilhar essa live no Insta, a gente tá vendo aqui o processo, mas é isso. E também não esqueçam, se inscrevam no canal, porque vai rolar muita novidade aqui no YouTube da Debrun, tá bom? Obrigada e até mais.